Meninas e meninos, tudo bom com você? Hoje de hoje eu vou fazer slime de farinha de trigo. Que felicidade! Você vai precisar de um recipiente muito leve, farinha de trigo, detergente, óleo de cozinha. Peço permissão pro pai de vocês. Então vamos lá começar o vídeo. Vamos lá então, vamos pegar uma colher aqui. Vamos pegar uma colher aqui. Não liguei um barulho que a minha mãe, minha avó me falou. Olha só. Vai isso. Beijo, pai. Beijo, amor. Perguntei pro Miguel, você tem couve-flor? Vai. Não liguei o barulho, tá, A gente? frango que a minha lavou? Não, isso aqui foi aqui, lá. Pronto, vai ir pro esposo, porque não tem como, não tem muita coisa aqui. Então aí vocês vão controlar a Guarda água. esse óleo. Vão controlar a... Mãe, ó, coisa do pai aqui, o pastel dele. Vamos mexer. Põe pouca água, tá, gente? Porque isso daqui é o mais que deixa dura e o que deixa bem fluffy. Eu não sei se vai ficar fluffy, né? Nem sei se vai dar certo isso aqui. Ó, tá vendo como ela tá ficando? Vocês não estão vendo, né? Mas vai ficar assim. Gente, desculpa o barulho, era minha mãe perguntando comigo. E eu nem respondi. Se eu responder é porque eu tenho que responder, mas isso daqui. Aí, olha só como ela tá assim. Ela tem que ficar bem cuidada. Vocês vão precisar do óleo também, que o óleo que é o ativador. Nossa, pessoal. O óleo que é o ativador da slime. Não tem slime que é de cola, que vai água barricada. O que vai ativar essa slime é o óleo de cozinha. E peçam permissão do pai de vocês pra vocês fazerem. Porque se vocês fazerem sem a autorização deles, já viram, né? Então vamos lá. E não liguem pro barulho que tava aqui. Vamos mexer. Ó, ela já tá pegando a consistência, ó. Tá vendo? É mais ela de esfarela mesmo que aquela de trigo. Então agora a gente vai chegar ao ponto de pôr o detergente. Que eu falei pra vocês que é o detergente. O detergente eu acho que é basicamente o corante pra slime, né? Porque se o slime tá sem... eu não sei se vai o corante, né? Ela tá grudenta aqui no pote. Eu tô fazendo de pé porque eu tô fazendo na pia pra não fazer muita sujeira. Mas basicamente eu tô fazendo de pé. Ai, gente, tá dando certo, que felicidade. Vamos ver se vai dar certo no comer. É só agora que tá dando certo. Ela não tá no ponto ainda, porque ela tá sem o ativador dela. Mas a hora que ela pôr o ativador, ela vai ficar ótima. Então, ó. Olha só, gente, ela tá pegando consistência. Felicidade. Agora vamos pôr o ativador. Põe pouco, gente, por favor. Senão, ai, gente, eu pus muito. Senão ela vai ficar muito aguada. Ai, eu tô desgrudando do pote agora, gente. Tá dando certo, pode fazer na casa de vocês. Eu já mostro, olha só como ela tá. Olha, tá desgrudando do pote. Falo que é o óleo que dá o ativador. Na verdade, eu peguei essa receita com uma amiga minha, né? Aí, quando ela estiver grudenta, se você quiser pegar ela na mão já, você põe o óleo um pouco na sua mão pra ela não ficar muito grudenta, entendeu? E se você quiser ela branca, você deixa ela branca. Se você quiser ela de outra cor, você põe ela de outra cor. Vamos para mais um pouco. Tá bom, vamos guardar, gente. Porque isso daqui é de cozinha e não pode ficar mexendo. A minha mãe autorizou. Mas também a gente não pode usar tudo. Eu acho que ela já tá no ponto de pegar. Pra mim, eu acho que ela ainda não está no ponto de pegar na mão. Se eu pôr mais água, ela vai ficar aguada. Então eu vou jogar essa água. E vou pôr mais um pouco de detergente. Não sei se pode pôr mais detergente, mas eu sou teimosa e eu ponho. Na verdade, eu não sei se pode pôr detergente, né, minha gente? Eu só segui a receita. Olha só. Estão vendo? Ela parece aquela massa. Vamos ver pro teste. Não, tá bom. Eu acho. Tá, né? Vamos pôr um pouco de óleo na nota. Não. Que medo de não dar certo isso.
minha mãe fica muito brava. Eu falei que vai dar certo, mas vai saber se dá, não dá, né? Gente, ela é muito grudenta. Não tá no ponto de pegar na mão. Eu vou lavar aqui minha mão. Ela não está no ponto de pegar na sua mão. Então, ainda vou pegar o guardanapo, ainda ela não tá no ponto. Vamos mais uma vez, eu vou pôr mais trigo pra ver se ela dá o ponto, né? E chega de trigo, por favor. Eu não posso ficar gastando muito trigo, que não é meu, né? Não é minha mão. Olha, gente, ela não tá desgrudando o pote ainda. O vídeo vai ficar meio longo, mas, nossa, já tá no 5. Não sei, vai demorar muito pra ele postar. E eu acho que nem vai dar certo isso. Então, mais um vídeo. Pus muito agora. Então agora vamos mexer. Tá dando ponto, gente. Eu tô ficando no ponto. Olha só, gente. Ela desgrudou do pote. Ela é bem pequena, mas ela desgrudou do pote. Ela tá ficando boa agora. Vou pegar um pouco daqui e vamos ver se vai dando ponto. Gente, ela tá grudenta, mas já ela melhora. Tá um vento aqui, novamente não deu. Tá muito boa, eu acho. Ó, muito bom. Muito boa. Muito boa, gente. O que eu faço da minha vida? O que eu faço? Vamos só mexer agora. Mexer, porque é a vida mexer. Até a hora que ela chegar no ponto bom. Ó o cabelo tá. Ó, tá vendo? Ela tá desgrudando o pote. Ela tá super bem. Mas na hora que você pega na mão, ela fica grudenta e desfarela tudo da sua mão. Ó, eu acho que eu não fiz no ponto certo. Ó, aqui ó, vendo? Prontinho. Tá muito bom. Esse vídeo já tá no 7. Vamos ver. O segredo dessa slime é mexer. Agora é só você mexer, ó. Tô mexendo na mão, não inteira ela. Eu só vou mexer agora. E ela tá bem pouco grudenta, eu acho. Pra mim, né? Agora pra vocês, não sei, ó. Ela tá grudenta. Eu não peguei ela inteira, porque se eu pegar ela inteira, você já viu. Ela tá bom, vamos pegar ela inteira. Não, ela não tá ela inteira ainda. Ela não tá no ponto exato. Vou colocar aqui de volta, que não está no ponto exato. Vamos lavar a mão mais uma vez. Olhei a câmera sem querer. Não tem problema. Não. A slime tá ficando assim. Olha essa gente. A slime tá ficando basicamente assim. Só que não vai dar o ponto certo. Não tá dando ponto certo. Eu ponho na mão, ela fica grudenta. É porque eu não pus óleo na mão aquela hora, né? Mas meu irmão, não ligue. Irmãos, bem na hora que a gente tá gravando é assim, né? Então, gente, eu tenho que fazer rápido aqui. Gente, eu vou ver se é a última vez que eu ponho óleo na minha coisa, né, gente? Por favor. Eu pus na minha mão. Jesus amado. Vou deixar já na minha mão aqui, pra hora que eu for pegar ela no ponto. Aí, ó. Ah, agora sim. Ela está no ponto agora, exato. Agora sim virou slime, gente. Olha só. Eu acho que virou slime agora. Ela tá fazendo clique. Ó, sujou minha mão inteira. Vamos ver se ela tá boa. Eu peguei ela inteira. Vamos testar.
Vou lavar mais uma vez, gente, a minha mão. É a segunda vez que eu lavo a mão. Não, segunda não, mais do que segunda. Tô lavando aqui. Agora, vamos... Não sei se eu vou conseguir o ponto dela. Eu não sei se é a coisa que eu tô pondo errado. Vou pôr mais detergente. Ou talvez é o detergente. Gente, ela diminuiu porque a maioria eu vi. Gente, ela tá muito boa. Eu falo que tá boa, aí chega na minha mão e aí ela não fica boa. Eu acho que o resultado dela não vai dar um exato, né? Clique ela tá fazendo. Tá. Clique ela tá fazendo. Ó, olha só. Tá vendo? Ela deu certo. Só que ela não ficou desse tamanho, ela ficou maior. Não maior, né? Ficou maior. Falei que era a última vez, mas não dá pra ser a última vez, gente. Não dá. Eu falo última vez, mas nunca dá. Agora é sério. Vamos ver se vai dar o ponto essa ideia. Se não der, a receita que me passará é horrível. Vamos ver se vai dar o resultado certo. Ah, mas aquele dia eu tinha usado água boricada, que é a minha amiga, que eu tinha. Mas não precisa usar água boricada, se você quiser mesmo. Vamos ver. Vamos fazer essa ideia. Ó, olha aqui, tá vendo? Vamos lá, pegar ela inteira, ai Jesus, seja o que Deus quiser. Ó, ela ficou desse tamanho só. Ficou basicamente clear. Então, esse foi o vídeo. A slime ficou boa. Não, gente, a slime simplesmente ficou boa. Agora tem que limpar essa sujeira aqui. Tá aqui, ó. Ah, tá uma sujeira aqui. Então agora tem que limpar aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ela ficou boa. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!